Você sabe que tem uma manha. Eu digo isso porque eu descobri num. Boa noite a todos. Essa é mais uma sessão do curso Organizações em Rede, né? Como parte do PLE, no Departamento de Administração da UFRJ. E estamos aqui hoje com o Rodrigo Nunes, nosso convidado, para essa aula que eu dei o título do livro dele, né? Organizações em A Organização dos Sem Organização, né? Que é título do livro dele em inglês, né? Que não foi traduzido no Brasil, né? Rodrigo é filósofo, né? Professor da PUC, e está aqui nos dando a oportunidade de conversar diretamente com o autor de uma obra extremamente instigante. Os alunos tiveram acesso a três artigos, né, que foram produzidos, dois artigos e uma entrevista. A gente começou esse debate na aula passada e hoje, com a presença do Rodrigo, nós vamos usar o tempo de aula para esse diálogo, aproveitando a presença dele e questões elaboradas pelos alunos, né? E por mim também, né? Então, nesse processo. Então, eu vou fazer uma breve introdução, né? No livro existe uma oscilação que o Rodrigo coloca entre um e muitos, né? Nos quais o pensamento político contemporâneo parece ficar aprisionado, né? Opondo sempre um termo no singular a um termo no plural. Então, a gente tem vários pares aí que podem se encaixar nessa descrição, né? Tipo, identidade e singularidades, por exemplo. Ou outros pares, como unidade e multiplicidade, ou totalidade e proliferação, né? Pessoas e multidão. Ou outros pares que ele mesmo coloca no livro como sendo menos óbvios, né? Como partido e movimento, ou verticalidade e horizontalidade, como nós vimos na aula passada, ou mesmo transcendência e imanência. Então, o livro ele procura abrir um espaço numa escala intermediária, né? Considerando aglomerados, hubs, identidades coletivas e o que ele chama de funções de vanguarda. Então, o objetivo, né, que é declarado no livro, seria entender como que o pensamento e a ação estratégicas são possíveis nas redes, né, propondo, então, um modo de análise e algumas ferramentas conceituais que facilitem, formas de pensar que exploram esses potenciais. Sendo que ele destaca sempre que isso não é uma tarefa dele só, mas uma tarefa coletiva, né? Então, propondo aí sempre um diálogo, né? E para terminar essa breve apresentação, né, para passar a palavra para o Rodrigo, fazer também uma breve explanação e a gente começar o diálogo na aula, né? Existem algumas dificuldades para o que ele chama de individuar uma rede. A primeira dificuldade mais concreta seria de que as redes são dinâmicas. Então, as redes elas adquirem e perdem nós e vínculos, elas desenvolvem e reconfiguram clusters a todo instante. E, então, qualquer descrição pode ser um congelamento. O que me lembra bastante a teoria do ator-rede. O Latour ele fala muito do processo de formação dos grupos e como que os grupos vão se criando e se destruindo ao longo do tempo, ao mesmo tempo. Então, nenhum grupo ele é estável permanentemente ao longo do tempo. Esse seria o primeiro ponto. E o segundo ponto, a natureza mutável e a força dos laços, né? E aí a importância de definir critérios do que seria relevante, reduzindo assim artificialmente a imprecisão dos limites. Então, significa, na visão do Rodrigo, definir o que conta como nó e o que conta como laço, né, em cada rede, né? Então, seria esse um panorama assim, de uma introdução que eu queria fazer, de conceitos que eu julgo importantes e que acabam permeando a obra desse livro, que é um livro de 2014, mas que
a meu ver, continua extremamente atual para pensar as redes, né? Então, Rodrigo, o que eu queria era que você desse um panorama complementando essa visão que eu passei inicial, né? E depois a gente começa esse diálogo com os alunos e com alguns blocos de questões que eu estruturei aqui para a gente levar essa aula da melhor forma possível. Seja bem-vindo, pode se apresentar também. Obrigado, Marcelo. Bom, me apresentar, eu acho que já estou suficientemente apresentado por você, não tem mais nada que precise ser dito. Eu queria começar agradecendo a você pelo convite, porque como a gente estava comentando antes de começar, na verdade, esse é um livro que eu nunca propriamente tive a oportunidade de discutir em português, né, numa situação, digamos, mais formal e com um grupo de pessoas. Até hoje eu só conversei com ele, sobre ele informalmente com amigos, porque o livro até hoje não está disponível em português por uma série de motivos contingentes que, no fim das contas, tiveram mais a ver com o fato de que eu estava envolvido com outros projetos e não tinha tempo de ficar correndo atrás de editoras e de fazer tradução e tal. E eu espero que agora, ano que vem, quando saia a continuação desse livro, que vai sair em inglês também, primeiro, finalmente, tenha a oportunidade de traduzir os dois. Na verdade, estou trabalhando nisso agora para ver se os dois ficam disponíveis em português de uma vez. Então, talvez o que eu possa fazer para apresentar o livro seja começar falando um pouco do contexto em que ele foi produzido. Como eu estava me lembrando agora, num detalhe que eu não fazia tempo que não pensava nisso, então era um detalhe que me escapava, mas eu recebi o convite para escrever esse livro ainda em junho de 2013. E suponho que em parte porque eu tinha publicado os editores que me convidaram para publicar esse livro, que estavam organizando essa coleção na qual o livro foi publicado. Eu tinha, numa revista que eles editavam, tinha publicado um texto um ano antes, que tinha sido bastante popular e tal, que já era sobre esse tema da organização naquelas revoltas do início da década, né, da Primavera Árabe, 15M, Occupy, etc. Então, em parte por causa disso que eles estavam me convidando, mas em parte também eu acredito porque eles devem ter pensado, bom, agora que essas revoltas chegaram ao Brasil, em junho de 2013, provavelmente o Rodrigo vai ter mais coisas a falar a esse respeito, então vamos convidá-lo para escrever um livro para essa coleção. Naquele momento eu já estava trabalhando num livro, num projeto de livro, que é esse livro que vai sair agora, ano que vem. Então, o que eu pensei foi, bom, né, apareceu essa oportunidade, eu posso antecipar algumas das coisas que eu estou pensando para esse livro numa versão mais enxuta e mais preliminar. E isso, então, o Organization of the Organizationless, Organização Sem Organização, foi isso. Né? Foi, como eu costumo descrever, ele foi um single tirado de um álbum maior, só que aí o álbum acabou atrasando vários anos, virou álbum duplo e tal, acabou atrasando um pouco para sair, mas a ideia sempre foi um pouco essa, que é uma relação como se fosse um single e um álbum. Enfim, o que eu tinha para dizer naquele momento vinha de um incômodo com a maneira como a maioria dos relatos que eu tinha lido até então, da Primavera Árabe,
de Occupy, do Occupy, do 15M na Espanha, de junho de 2013 no Brasil, etc. Incômodo com a maneira como a maioria desses relatos dava conta do aspecto da organização, né? Que era simplesmente, né? Cobria aquelas buzzwords da época. São movimentos sem líderes, são movimentos espontâneos, etc, etc, que eram palavras das quais eu desconfiava por dois motivos. Primeiro, por motivos filosóficos, porque eu acho que essas palavras escondem muita coisa, muitas ideias mal elaboradas. No livro novo eu tenho, por exemplo, um capítulo inteiro para criticar a ideia de espontaneidade e auto-organização. E eu estou defendendo a ideia de auto-organização. Aliás, eu estou defendendo, enfim, defendo que só existe toda organização é auto-organização. Justamente por isso, a ideia de auto-organização, tal como ela é normalmente utilizada, é uma ideia extremamente problemática do ponto de vista filosófico e tem que ser criticada como tal. E era isso que eu estava começando a fazer com o Organização do Sem Organização, né? Discutindo a ideia de horizontalidade, discutindo a ideia de espontaneidade, de ausência de líderes, etc. Dentro de uma perspectiva que eu acho que é mais ou menos única desse livro, e eu acho que naquele momento foi lá fora, né, onde o livro foi razoavelmente bastante lido e discutido, eu acho que essa perspectiva foi reconhecida como sendo uma perspectiva nova. Por quê? Era uma crítica dessas ideias, da ideia de espontaneidade, de auto-organização, de horizontalidade, etc. Mas era uma crítica interna. Era uma crítica de alguém que estava criticando essas ideias para melhor defendê-las, ao invés do que era mais comum naquele momento, que era simplesmente as pessoas tomavam aqueles lugares comuns, né, que eram reproduzidos pelos relatos da mídia e muitas vezes pelos relatos dos próprios ativistas. Ah, nós somos um movimento espontâneo, sem líderes, etc. E as pessoas criticavam aquilo em nome, né, de uma defesa do partido, em nome da defesa de organizações tradicionais, etc. Eu queria justamente assumir uma posição no debate que não fosse nem uma coisa nem outra. Fosse dizer, olha, tem problemas nessas ideias. Criticar essas ideias não supõe necessariamente que a solução seja a gente voltar ao partido. Pelo contrário, criticar essas ideias adequadamente, criticar essas ideias corretamente, significa ou exige que a gente desenvolva uma teoria da organização política que seja capaz de dar conta, ao mesmo tempo, de discutir esses fenômenos que estão acontecendo agora, né, esses fenômenos que a gente está vendo acontecer nas ruas nesse momento, e partidos políticos, porque afinal de contas tudo isso é organização política. Que é exatamente essa teoria da organização que eu tento, explicar de maneira mais ampla, em contexto histórico, etc., no livro novo. O outro motivo para eu assumir essa perspectiva era um motivo ao mesmo tempo prático e pessoal. Pessoal no sentido de que várias das coisas que a garotada que estava nas ruas em junho de 2013, no Occupy, etc, etc, várias das coisas que aquela garotada estava dizendo, nós somos um movimento espontâneo, horizontal, sem líderes, etc, eu já tinha ouvido tudo aquilo. Uma década antes. Eu já tinha dito tudo aquilo. Tudo aquilo tinha uma experiência de déjà vu bastante forte
para mim, porque aquele discurso era o discurso do movimento antiglobalização do início dos anos 2000. E o que tinha ficado aparente com o passar do tempo, né, enfim, ele é um discurso que retorna entre o fim do movimento antiglobalização, por volta da metade da primeira década desse século, e o aparecimento dessa nova onda de protestos no início, né, dos anos 10 desse século. Ele é um discurso que retorna sem que necessariamente tenha havido muita continuidade entre um momento e o outro, né? Tem pouca herança direta, é só na Espanha mesmo que você vê muita gente que estava envolvida no ciclo do início do século, envolvida também no ciclo do 15M, etc. Na maioria dos outros países, na verdade, né, tem muito pouco contato entre essas duas gerações políticas, mas o discurso retorna tal qual, e justamente porque teve pouca comunicação entre as duas gerações, essa nova geração acha que está inventando tudo isso e não tem nada da memória do que aconteceu com aquela geração anterior, que tinha esse discurso, e das maneiras como aquele discurso tinha se demonstrado de formas que não tinham sido inteiramente elaboradas, mas tinha se demonstrado para aquela geração anterior como falho também. Como tinha algumas coisas ali que funcionavam na teoria, mas não funcionavam na prática. Tinha outras coisas que não funcionavam nem na teoria, se você as examinasse com mais calma. Então, era um pouco isso que eu queria fazer com esse livro também. Resumindo, o que eu queria dizer para os ativistas, para as pessoas que estavam saindo na rua pela primeira vez, naquele momento, era dizer para eles, olha, pelo menos não cometam os mesmos erros que a gente cometeu. Cometam erros novos, cometam erros originais, descubram os erros de vocês aí. Mas não cometam erros de 10 anos atrás, achando que eles são novos, porque eles não são. Funcionou isso? Eu acho que não. Mas, enfim, as pessoas acabaram cometendo erros antigos. Ao mesmo tempo, eu acho que houve uma evolução. Se a gente comparar, né, o debate tal como ele tem se dado, de não necessariamente no Brasil, talvez, eu acho que junho de 2013 ficou sendo um momento extremamente traumático no Brasil, por um conjunto de motivos diferentes, o que impediu até hoje uma boa elaboração do que aconteceu ali. Mas se a gente pensar no debate tal como ele passou a se dar nos Estados Unidos, no Reino Unido, na Espanha, em outros lugares, me parece, e eu acho que eu não estou sendo simplesmente otimista, até porque ser otimista não é muito do meu feitio, eu acho que tem havido muito mais elaboração nessa década sobre os limites desse discurso, sobre os limites dessas ideias, que eram aceitas de maneira meio acrítica naquele momento, né, no início da década, no início da década passada, do que a elaboração correspondente na década anterior. Né? O movimento antiglobalização simplesmente morreu. Um dia as pessoas olharam para o lado e viram que não existia mais. E não houve um momento de elaboração, como me parece que tem havido, que houve, enfim, segue havendo, né, desde a década passada, após o fracasso, se é que essa é a palavra certa, de movimentos como o Occupy, como o junho de 2013, etc. Então,
Me parece que, de fato, se naquele momento, do início da década passada, eu estava combatendo uma série de ideias que as pessoas achavam que eram novas, mas na verdade já eram meio antigas, que já não tinham funcionado da primeira vez, me parece que essas ideias, me parece que o debate realmente andou desde então. Ah, me parece que hoje a discussão está num outro patamar. E é nesse contexto, então, que, né, para fechar nesse ponto, é nesse contexto que o novo livro, o livro que sai agora, início do ano que vem, se insere também, né? Que é, enfim, ele acaba sendo, por conta, não foi inteiramente deliberado que ele fosse sair no aniversário de 10 anos da Primavera Árabe, do 15M, do Occupy, mas ele vai sair um pouco também com esse ar e essa função de balanço da década passada, que é uma década, né, que começa, enfim, é uma década que começa em 2011 com a Primavera Árabe, e a gente pode dizer que o que está acontecendo ali é a resposta retardada à crise de 2008, né? Você tem a crise financeira de 2008, pega o mercado financeiro internacional, pega o capitalismo internacional de surpresa, mas pega muito mais de surpresa os movimentos antissistêmicos, que não tem, né, no momento que estoura a crise, não tem nenhuma condição de organizar o que quer que seja para se opor às medidas de austeridade que foram adotadas pela maioria dos governos em resposta a crise de 2008. Então, né, leva 3 anos para a reação começar. Essa reação começa em 2011. E você tem um momento breve, que talvez se encerre ali por volta de 2014, em que parece que o vento está soprando numa direção, né? Você tem a impressão de que, bom, alguma coisa vai ter que ceder aqui, né? O capitalismo não vai poder continuar da maneira como ele vinha até então, e da maneira como ele seguiu, apesar da maior crise financeira desde a Grande Depressão. Não tinha mudado nada, apesar disso. Você tinha a sensação de, bom, alguma coisa vai ter que mudar, né? Você tem movimentos no mundo inteiro que estão protestando contra a austeridade, contra a maneira como a democracia representativa foi completamente solapada pelo poder transnacional das finanças, etc, etc. E, de repente, na metade da década, o vento muda drasticamente, e sim, tem uma organização, tem uma resposta organizada a essa crise de legitimidade do capitalismo internacional, que se abre com a crise de 2008, só que essa resposta vai na direção contrária, né? E aí você tem a vitória do Brexit no Reino Unido, logo em seguida a eleição do Trump, um aumento da fatia do eleitorado da extrema-direita em vários países, a eleição do Bolsonaro no Brasil, etc, etc. Uma novidade, né, de movimentos de massa, enfim, não necessariamente gigantescos, mas movimentos de massa de extrema-direita, uma coisa que não era vista desde a década de 30 do século 20. Então, né, dado que essa é a história da década passada, me parece que um balanço se faz mais do que urgente para a gente tentar entender o que que deu errado, por que que o vento parecia apontar numa direção no momento e de repente ele vira radicalmente na direção contrária. E, enfim, me parece que uma das chaves para entender
o que deu errado está na... na que eu, como eu uso essa expressão do Gaston Bachelard na introdução do Organização do Sem Organização, na filosofia espontânea que as pessoas tinham da organização. Né? Existia uma filosofia espontânea da organização entre os ativistas que não funcionou, que era falha, que apresentava, ou veio a apresentar falhas gritantes, e essa filosofia espontânea, então, precisa ser refletida, revista, revisada, se a gente vai ter condições de fazer alguma coisa melhor nessa década que começa agora. Quanto tempo eu levei para falar isso? Esse é o problema de não me avisar com antecedência, acabo falando demais. Você levou 19 minutos, mas foi bem mais econômico que no ano passado. Né? Eu queria agora passar a palavra para os alunos. Né? Se a gente faz uma rodada, né, de duas ou três perguntas, né, porque vocês já viram que o Rodrigo tem uma disposição assim, para encadear o pensamento, né? E fiquem à vontade, né? Não sei se vocês levantam o braço primeiro, né? E eu direciono a palavra. Levanta a mãozinha, né? Alguém? Victor. Victor é o primeiro. Podem falar, tá? Enquanto o Victor fala, vocês vão levantando a mão e percam a vergonha. Vamos lá, Victor. Boa noite, Rodrigo, né? Bom dia. Primeiro, eu queria agradecer, né, a sua disponibilidade aqui tão cedo aí onde você está, que disponibilidade de conversar aqui com a gente. E a primeira questão que eu queria levantar, o professor já levantou, na verdade, que foi algo que eu fiquei pensando bastante enquanto estava lendo os textos e os artigos, que nos movimentos de 2011, né, que começaram no mundo em 2011, e depois, em 2013, aqui no Brasil, a crise da representação era o problema central, né? E aí eu queria saber se essa questão ela ainda é a questão central. No sentido de que, por exemplo, na realidade do Brasil, né, o senhor que está exercendo o cargo da presidência da República e nessa caquistocracia que tudo se tornou, né? Se ele é de fato alguém que representa... é algo que foi além desse ponto da falta da representatividade, mesmo que no espectro político dele, ou então se ele está nesse cargo justamente por uma falta da representatividade, então que essa questão ainda é a central hoje em dia. Na minha dúvida, assim, se ele representa de fato um movimento ou ele ocupa essa falta de representatividade ainda. E aí, partindo que é algo que o professor até levantou no começo do debate, se ele representando esse movimento... então, é possível afirmar que os movimentos mais à direita, assim, eles conseguiram fazer muito bem, mesmo que de uma forma atabalhoada, mas tiveram algum resultado no mundo, né? Reconhecer a relevância, assim, de átomos isolados, que até acho que no primeiro dos artigos que a gente leu, colocava como sendo quase que uma negligência, assim, dos movimentos da esquerda de reconhecer nesses átomos isolados e a subjetividade dos manifestantes, né? Quando eles não estão fazendo parte de um grupo. Eu não sei se me fiz entender, mas a minha questão é mais em relação à representação, a crise da representação, né? Se ela ainda é um problema central hoje em dia. Muito bom, Victor. Mais alguém nessa primeira leva? Temos o Luiz. Luiz, fica à vontade. Pode fazer? Pode sim. É até parecido um pouco com a do Victor. Eu estava nas manifestações de 2013 e a sensação que eu tenho hoje é que eu estava chocando o ovo da serpente, né? Sem perceber. Essa é a sensação. E aí a minha pergunta era se essas organizações em rede, se esses movimentos sem
que não tem um rosto, não tem uma personalidade, alguém ali que represente, a topografia, como ele fala, é diferente, se isso pode mascarar um pouco das reais intenções. Se era, de fato, é porque, assim, a minha dúvida, né, do âmbito pessoal era o Luiz de 18 anos, né, recém ingresso ali na política, e enganado por um movimento, eu acho que não foi o único, mas enganado por um movimento que tinha uma pauta dita, em alguns momentos, pelo menos parecia progressista, e, na verdade, se revelou totalmente o oposto nesse movimento. Mas a minha dúvida é se movimentos em rede, ou se essa topografia que a gente não está tão acostumado, como é que essas bandeiras, ou enfim, as reais intenções, elas aparecem, se aparecem, ou se não, essas coisas ficam um pouco mascaradas e esse movimento é que vai, né, o que que vai margeando esse rio? O que faz? São as águas que constroem a margem ou se já existe uma margem, uma força maior que delimita o caminho desse rio? Acho que seria mais ou menos isso. Muito bom, legal, Luiz. Cabe mais uma, eu acho, hein? O Rodrigo, acho que pode falar, Rodrigo. Não, Vitor Hugo se pronunciou aqui. Vamos lá, Vitor Hugo, mais uma para a gente fazer uma rodada de três. Aproveitando um pouco o ponto que o Luiz trouxe, trazendo essa ideia de que os movimentos agora estão em rede, e não só em rede, mas em redes sociais, eu sinto que os movimentos sociais, quando criam uma pauta, surgem algumas lideranças, são pessoas que se destacam, e são aquelas pessoas que são retuitadas, recompartilhadas, aquelas pessoas que têm a fala transcrita e passada em texto, aquelas lideranças que a gente vê o tempo todo, mas eu percebo que essas lideranças se renovam de tempos em tempos. Então, um exemplo do movimento negro, por exemplo, há pouco tempo, um dos líderes que a gente via o tempo todo nas redes sociais era um cara chamado Spartacus. Hoje em dia, o nome assim, que a gente vê o tempo todo é o Yuri Marçal. Eu queria entender se você entende que é natural que as lideranças se renovem e sejam repostas, ou se isso é mais uma questão algorítmica. Se é o algoritmo que realmente diminui o alcance e refaz esse balanço com novas lideranças, ou se é uma coisa dentro do movimento social onde um líder vai se desgastando e vai entrando mais uma liderança nova para ser a nova cara no movimento. Muito bom, Vitor Hugo. Rodrigo, primeira rodada contigo. Vamos, o pessoal da turma pode ir preparando a segunda fornada, né? Eu vou deixando as minhas de lado, né? Porque vocês é que são donos do debate aqui. Vamos lá, Rodrigo. Obrigado pelas perguntas, são ótimas. E fiquem à vontade, né, se no processo de eu responder aparecerem, se vocês quiserem, né, rebater alguma coisa ou acrescentar uma pergunta, fiquem à vontade para me interromper aí. Bom, vou começar do início. Então, vou começar com a questão da crise da representação e a pergunta, pergunta mais séria e, ao mesmo tempo, mais dolorosa que a gente deve se fazer nesse momento, né? O Bolsonaro é representativo de alguma coisa? O Bolsonaro representa alguma coisa? A eleição dele, em que medida a eleição dele seria uma demonstração da continuidade de uma crise de representação, e em que medida a eleição dele seria uma solução dessa crise, em certa medida, no sentido de que ele efetivamente representa um segmento social que é expressivo.
E, bom, a resposta é ambas. Ambas as coisas. Né? É evidente que o Bolsonaro representa um segmento social expressivo. Talvez represente muito mais e um segmento muito mais expressivo do que a gente gosta de admitir. Né? Se a gente considerar que o Brasil foi um dos países que se saiu pior na gestão da pandemia do Covid-19 e exatamente no momento em que o Brasil era um dos países de pior gestão da crise, a popularidade dele só fez aumentar, enfim, por diversos motivos que não vem ao caso e que também a gente não pode julgar que sejam, né, que quem, todo mundo que diz que apoia o governo agora é necessariamente bolsonarista e necessariamente vai ficar com o governo até o fim, mas em meio a um desastre humanitário, como foi esse da gestão brasileira do Covid-19, e da maneira como, né, o comportamento dele foi absolutamente deliberado e escancarado no sentido de sabotar as respostas governamentais à crise, o fato de que ele tenha mantido lá seus 30% de apoio é muito significativo. Isso significa que, então, a crise da representação acabou e nós perdemos, né? Ele representa a maioria. Então, não, ele não representa a maioria, né? Ele representa 30%, pelo menos metade dos quais é um segmento que ele tem extremamente fidelizado, né? Eu acho que a gente tem que encarar esse fato, tem cerca de 15% de eleitores brasileiros que são capazes de ir muito longe ainda com o Bolsonaro, e esse vai ser com a extrema-direita, se não for mais o Bolsonaro, vai ser um dos filhos dele, ou vai ser mais alguém, mas a gente tem 15% da população brasileira que está disposto a ir bastante longe ainda com a extrema-direita. Isso é muita gente, isso é muito preocupante, porque, né, isso tem uma força gravitacional muito grande, né? Isso puxa o debate, o espectro político inteiro na direção da extrema-direita. Mas justamente o que o Bolsonaro fez até aqui e talvez, né, dá sinais de que ele vai deixar de fazer, dá sinais de que ele está repensando essa estratégia, é uma forma, a opção por uma maneira de governar, que a gente vê muito claramente nos Estados Unidos também com o Trump, que é de, né, eu tenho 30% da população, eu tenho 15% fechado comigo até a morte, eu tenho mais 15% que fecha comigo nas eleições, eu vou governar para esses 30%, e como ninguém mais tem um piso de 30% do qual partir, eu ainda assim tenho chances de, no momento da eleição, se o meu adversário for extremamente impopular, que é o caso do adversário principal do Bolsonaro até aqui, que é o PT, eu ainda tenho chances de ganhar a eleição. Eu acho que um dos motivos pelos quais o Bolsonaro parece ter começado a rever essa estratégia é um motivo matemático muito simples. Isso funciona muito melhor num sistema bipartidário, como os Estados Unidos, do que num sistema pluripartidário, como o Brasil. Né? Porque é muito mais fácil você prever de onde vem o adversário nos Estados Unidos do que prever de onde pode vir o anti-Bolsonaro aqui no Brasil. Então, a resposta é que, ao mesmo tempo, sim, o Bolsonaro representa um segmento expressivo e, sim, isso é ainda um sintoma
da crise da representação política, porque a gente tem governos que se sustentam em cima de uma base de 30% da população e governam para esses 30%. E, enfim, a dimensão de... uma dimensão que é própria essa dimensão de distorção, né, no sentido ótico mesmo da palavra, como se fosse um meio que produz refração, né, quando você bota um lápis dentro de um copo d'água e parece que o lápis está quebrado, a representação, o sistema representativo, ele produz isso. Né? Ele produz, é da natureza dele produzir esse tipo de distorção. Então, nesse sentido, não tem solução para o sistema representativo. Ele sempre é passível de distorções maiores ou menores. Isso significa, então, que a solução é simplesmente acabar com o sistema representativo, porque o sistema representativo não representa de fato. A segunda pergunta que a gente tem que se fazer é o que significa representar de fato. E tem basicamente três maneiras em que a gente pode pensar a relação de representação, a relação entre o representante e o representado. Normalmente, quando você ouve as pessoas dizerem que o sistema representativo não representa, que ele é, né, que ele é, ele é falho, ele distorce, etc., o tipo de relação que as pessoas supõem, que elas estão supondo, entre o representado e o representante é uma relação expressiva. Né? Os representados, existe um conjunto de pessoas que tem um conjunto de valores, um conjunto de crenças, e a relação do representante com essas pessoas deveria ser simplesmente de expressar essas crenças no interior do sistema representativo. Então, o representante simplesmente expressa aquilo que já está dado entre os seus representantes. Alguém como o Ernesto Laclau, a razão populista, vai dizer, olha, na verdade, a relação é o contrário. A relação é produtiva e parte do representante para o representado. O representante produz os seus representados na medida em que é a ação do representante que vai definindo as crenças e valores das pessoas que se identificam com aquele representante. Então, é como se as pessoas se identificassem com o representante primeiro e depois com os valores, depois com as crenças, e elas fossem sendo produzidas pelo representante como os representados daquele representante no processo dessa relação. Me parece que a resposta, que a solução para esse problema que faz mais sentido é a terceira, que é de dizer, olha, a relação não é nem expressiva, nem o representante apenas expressa os representados, nem o representante apenas produz os representados, mas existe entre representantes e representados uma relação circular. O representante, ele responde algumas coisas que já estão dadas entre aqueles que ele pretende representar, ao mesmo tempo ele produz algumas coisas nessas pessoas. E eu acho que isso nos ajuda a entender muito melhor o que aconteceu em junho de 2013, passando a pergunta do Luiz. Que eu acho, o Luiz usou uma série de palavras aí, você disse que você foi, como várias outras pessoas, você foi enganado por uma coisa que se revelou ser diferente, etc., né? Que,
as pessoas estavam lá achando que era uma coisa, mas na verdade elas estavam ajudando a chocar o ovo da serpente. Isso me lembrou uma conversa que eu tive com um amigo, um amigo muito, muito querido, que estava muito envolvido em junho de 2013, sobre aquela figura do, que vocês certamente devem lembrar, do Batman, das manifestações, o Batman rico, né, o Heron, que é um cara que lá em 2016, eu acho, se declarou bolsonarista. Né, em 2016, ele começou a participar das manifestações pelo impeachment e se declarou bolsonarista. O Heron é uma espécie de rosa dos ventos da política brasileira na última década. Ele é o cara que estava... Você consegue contar a história do que aconteceu no Brasil de junho de 2013 para cá falando só dele. E aí, eu comentando essa história com esse amigo, o meu amigo me respondeu: pois é, que curioso, ele era um fascista fantasiado de fascista. Ele era um fascista que ia vestido de Batman para as manifestações. E é uma boa frase, mas eu acho que é a leitura errada da situação. Eu acho que a leitura mais correta é: ele se produziu, né? Aquilo foi produzido nele. Ele se produziu, ele se tornou bolsonarista indo àquelas manifestações e depois indo às outras manifestações contra a Dilma, etc. Mas aquilo faz parte de um processo circular, de um processo de feedback em que algumas coisas foram sendo selecionadas, né? Algumas crenças, alguns valores, algumas posições políticas foram sendo selecionadas no interior daquela massa e outras foram sendo descartadas. Todo mundo estava lá, né, do MBL, que apareceu naquele momento, em 2013, ao PSTU, todo mundo estava lá para tentar para agir de tal maneira que as suas crenças, os seus valores fossem ser aqueles que, né, acabassem sendo selecionados pela maioria das pessoas. Todo mundo estava lá para convencer as pessoas. E é mais que ingênuo, é mentiroso a gente fingir que é o contrário, né, que é alguma coisa diferente disso. Todo mundo estava lá porque tinha algumas crenças. Ou enfim, boa parte das pessoas estavam lá porque tinham crenças que queriam que as outras pessoas compartilhassem. Outras pessoas estavam lá para, né, descobrir o que estava acontecendo e acabaram encontrando algumas dessas crenças e acabaram vindo a compartilhar algumas dessas crenças. Então, a grande questão aí na história não é aquele era um movimento de direita disfarçado e que com o tempo se revelou sendo um movimento de direita, mas aquela era uma situação de massa em que estava presente a esquerda e a direita, e o que vingou ali foi a direita. Quem venceu aquela disputa foi a direita. E a gente deve se perguntar por que isso aconteceu. E isso acontece, em parte, porque tem várias explicações para isso, né? E a gente poderia passar o resto do tempo falando sobre isso e a gente não esgotaria essa questão. Em parte, isso é também porque tem algumas coisas tem algumas coisas a respeito da realidade, tal como ela se apresenta para a maioria das pessoas, que eu acredito que a direita expressa melhor do que a esquerda. A direita, a continuidade entre a direita, as posições que a direita apresenta e a vida, tal como a maioria das pessoas a experimentam, é maior. Né? Se você disser para as pessoas, olha, a vida é cada um por si, né, e todo mundo tentando se virar como pode, bom,
a experiência da maioria das pessoas é essa. Então, tem uma continuidade muito maior entre a ideologia que a direita vai apresentar para as pessoas para explicar o mundo e o mundo que as pessoas efetivamente experimentam. Tem outra imensa vantagem que a direita tem em relação à esquerda, que é, por um lado, nenhum pudor, por outro lado, também é de fato uma política que combina melhor com uma prática como o Luiz sugeria na pergunta dele, uma prática de combinar essa aparência de movimentos espontâneos, de movimentos sem líderes, etc., com uma ação extremamente deliberada, né? Extremamente organizada por trás dos panos, né? Nas coxias, nos bastidores. Se você perguntar para boa parte se você fosse nos protestos lá em Copacabana pelo impeachment e perguntasse para as pessoas que estavam lá, né, o que é isso aqui, o que está acontecendo, por que essas pessoas estão todas aqui, como é que você veio parar aqui, é provável que muitas daquelas pessoas dissessem para vocês de maneira completamente sincera, olha, isso aqui é um movimento espontâneo de brasileiros que estão preocupados, etc, etc. E era assim que elas experimentavam aquilo, quando, na verdade, depois ficou absolutamente provado, porque a partir de um determinado momento o MBL, o Vem Pra Rua, etc., decidiram não convocar mais esses protestos, que aquilo era uma torneira que esses movimentos, tipo MBL e Vem Pra Rua, tinham descoberto como abrir e fechar. Eles abriam, levavam um monte de gente para a rua, eles fechavam, e a partir daquele momento, aquelas pessoas não tinham condições de ir sozinhas para a rua. Para a direita fazer isso é muito mais tranquilo, porque, por um lado, eles têm muito menos pudores para fazer isso. É aquilo que se chama de... Em inglês tem uma expressão maravilhosa para isso, não sei se vocês conhecem, que é astroturfing. AstroTurf é movimento de base, em inglês é dito grassroots, né, que é o raiz, literalmente a raiz da grama, né, um movimento de raiz, ou da raiz da grama. O AstroTurf é a marca comercial da grama sintética. Então, por isso que a expressão é genial. Né? Então, são movimentos que têm toda a aparência de grassroots, mas, na verdade, eles são produzidos artificialmente, que é o caso exato daqueles movimentos contra o impeachment. Né? Existia um desejo verdadeiro das pessoas irem para a rua, mas ficou absolutamente claro que aquilo era uma torneira que podia ser fechada e aberta, e no momento que ela era fechada, aquelas pessoas não tinham condições de se organizar para ir para a rua sozinhas. Isso pode funcionar para fazer uma política de direita de uma maneira que eu acredito que não pode funcionar para uma política de esquerda, porque a política de esquerda supõe uma participação das pessoas, né? Pelo menos deveria supor uma participação das pessoas. Então, é muito como diz tem uma frase muito boa do Deleuze, sobre isso, que ele diz, o problema da esquerda é que a esquerda precisa que as pessoas pensem. Que a gente pode dizer inversamente que a grande vantagem da direita é que a direita não precisa que as pessoas pensem, o que é muito mais fácil. Você tem a vida ganha numa situação assim. Por último, bem rapidamente, sobre a pergunta do Vitor Hugo, né, se é natural que as lideranças se renovem ou isso é uma questão algorítmica, dos algoritmos das redes sociais. Bom, uma das coisas que eu sugiro no livro é justamente, e modéstia à parte, eu acho que eu fui a pessoa que conseguiu apresentar um argumento para isso, que, na verdade, é simplesmente uma aplicação
da teoria das redes, do conhecimento científico sobre redes, às redes políticas, mas me parece que é um movimento natural. É justamente, isso tem justamente a ver com aquilo que eu chamo no livro de função vanguarda. A função vanguarda é esse tipo de liderança que vai, uma espécie de corrida de revezamento entre lideranças, né, que um dia uma pessoa toma a iniciativa de uma coisa e aí essa pessoa assume a liderança por um tempo, outra pessoa vai tomar uma iniciativa em outro momento e aí, né, parte da influência que aquela primeira pessoa possuía agora vai para essa pessoa também e assim por diante. O que as redes, em geral, quanto maior, né, qual é a diferença? Qual é a diferença entre o sistema nervoso humano e o sistema nervoso de um animal, de um inseto? No final das contas, é a quantidade de conexões. Porque a gente tem uma quantidade de conexões muito maior, porque o nosso sistema nervoso é muito mais conectado, a gente é capaz de fazer muito mais. A gente é capaz de fazer muito mais e muito mais rápido. A gente processa muito mais informação. As redes sociais são isso também, né? Elas tomam esse processo, que é um processo natural, que é um processo da reprodução das redes, e na medida em que elas densificam muito mais as relações, as conexões entre as pessoas, elas aceleram esse processo. Então, a pessoa pode ir de zero a tudo e de volta a zero um tempo muito rápido. Numa semana você não é ninguém, aí você vira uma grande figura e na semana seguinte você é cancelado e não tem mais nenhum amigo. Isso é, essa aceleração é uma função da densificação das conexões que as redes sociais produzem. Mas isso me parece uma propriedade das redes, eu diria que é uma propriedade das redes em geral. Bacana, legal. Temos espaço para mais uma rodada, pelo menos. Temos mais meia hora aí. Né? Eu quero saber quem mais quer. O pessoal todo com a câmera fechada. Né? Alguém mais? Eu vou fazer uma pergunta, então, né? Já que vocês estão inibidos. Eu ia fazer um monte de colocações aqui, né? Anotações que eu fiz do livro. Né? Victor, quer fazer outro? Pode fazer, Victor. Posso fazer, desculpa, às vezes acho que eu falo. Eu faço depois, fazer. Pode fazer. Posso fazer agora, então? Porque eu posso fazer depois também, não sei. Mas é que eu estava pensando aqui e me veio uma questão muito a ver com a pergunta do Victor Hugo, que foi a última... resposta. Eu queria saber se é possível a gente, não sei se pode só meio esquisito, mas se hoje a gente vê uma fusão assim entre uma sociedade em rede e uma sociedade piramidal, porque essas ordens elas coexistiam, né? Uma não suplantou a outra e tudo, só que tinha uma cisão muito bem demarcada entre as lógicas, né? E assim, usando a internet, por exemplo, e as redes sociais que o Victor Hugo levantou, ao mesmo tempo que tem essa marca de infinitas ordens e possibilidades de conexões e toda essa tangenciabilidade nos centros diferentes integrantes e tudo, os hubs, os clusters, né, todos os nós, cada vez mais a gente vê essa figura de um líder, né, que detém um poder sobre tudo isso. Sei lá, o Larry Page da Google, o Zuckerberg do Facebook e todas as outras redes deles, né? E são consideradas uma das pessoas mais poderosas, assim, né? Do mundo, né? Então, eu queria saber se ao mesmo tempo, né, que a gente vê essas ideias que coexistem em horizontalidade, que não tem essa figura centralizadora, e a gente tem essa figura de donos, né, que tem um poder sobre tudo isso, se é possível existir lideranças distributivas, né?
que sejam revolucionárias, assim, dentro dessa lógica, se acima vai ter uma figura de um dono. É possível encontrar um equilíbrio entre essas forças? Isso falando para a internet, mas talvez possa, não sei, se extrapolar para outras formas de rede também. Se existe essa fusão, né, se o capitalismo tá tendo tem êxito nessa fusão e de talvez ressignificar ou arrumar uma forma de ceifar possíveis mudanças, assim, não sei. Achei genial, Victor, sua questão. Dá uma tese de doutorado, hein? Porque realmente e é algo que a gente vai debater muito no curso, né? Ao longo do curso. Eu acho que são questões, é uma questão importantíssima essa. Eu vou aproveitar para tentar sintetizar numa questão ou numa série de pontos o que eu queria perguntar para o Rodrigo depois de uma contextualização. Mas, assim, o primeiro ponto seria pensando na ideia de sistema-rede, como é que você entende o que você chama no livro como sincronização afetiva e performatividade? E como isso se dá desde 2013 no Brasil, considerando os diferentes campos políticos que se enredam e entram em conflito, ascensão e decadência, né? Porque eu acho que tem processos que envolvem conflito, ascensão e decadência de determinadas formas organizacionais, né? E que essas formas se perpetuam. Um outro ponto é de que maneira o bolsonarismo atende aos requisitos de movimento de rede que você descreve no livro, né? Sintetizando, pessoal, o movimento de rede seria um subsistema do sistema rede, né? Ou seja, ele estaria dentro do sistema rede ou congregando diferentes sistemas redes que atendem a uma ideia de autorreconhecimento. Né? E assim, se o bolsonarismo atende a esses requisitos, quais são as perspectivas de contraposição, né? Que vai um pouco no caminho do que o Victor sinalizou em direção às grandes corporações, mas aí eu estou falando do campo político brasileiro. E pensando nessa instigante função vanguarda, né? Que eu acho que é uma polêmica, né? Se você coloca isso num público mais aberto, né? A ideia de vanguarda ainda mobiliza muita gente, né? Mas a função vanguarda, essa vanguarda diluída, fluida, né? Que você coloca no livro como pertencente ao sistema rede, se um nó queira se perpetuar como vanguarda, ele pode ser bem sucedido de que maneira? E aí eu acho que casa um pouco com essa preocupação do Victor de como produzir um líder, né? Um líder nesse sentido da perenidade, da permanência, e não no que o Victor Hugo trouxe no sentido dele estar o tempo todo em rodízio, né? Como se você tivesse alguém que está na moda o tempo todo, um Andy Warhol das redes sociais. Então, no momento é o Yuri Marçal, no outro é o Spartacus, daqui a pouco vai ser outro. Cada hora você vai ter um preferido, né, dos debates, das redes sociais, mas você não tem alguém com quem você se identifique de forma perene, permanente. Né? Acho que o Victor trouxe um pouco também essa questão. Né? Até que ponto isso tem a ver também com as dinâmicas que o Victor delineou como sendo partes do capitalismo. Né? Então, é um pouco por aí. Né? E tinha uma série de argumentos, né? Mas são esses pontos que eu queria trazer assim, para a gente partir para um fechamento. Aí, né? Se não tiver mais nenhuma pergunta, óbvio. Né? Vocês podem ficar à vontade. Ninguém mais? Então, Rodrigo, fique à vontade. Beleza. Bom, de novo, ótimas perguntas. Eu vou começar com essa questão do Victor. Porque, realmente, essa questão já era central naquele momento, em 2013, quando eu estava escrevendo esse livro,
E ficou muito mais evidente desde então o quanto essa questão é central. E uma das coisas que faltou eu dizer sobre o livro, sobre o que eu pretendia fazer com a organização do Sem Organização, um dos um elemento importante na explicação de qual era o projeto e qual era a minha intenção, é que outra coisa que eu estava fazendo ali, de maneira extremamente simples, e eu tinha me dado conta que a maneira mais simples e rápida era realmente de fazer esses argumentos, era por esse caminho, era dizer, olha, beleza, tá todo mundo fazendo essas afirmações, né, sobre as redes e como as redes são completamente horizontais, são sem líderes, e as redes vão resolver todos os nossos problemas, e a sociedade em redes, etc. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar pessoas de humanas, vamos fazer o seguinte, vamos pegar o conhecimento científico que existe sobre redes na física e na matemática e vamos aplicar para essa discussão. Em boa parte, o que eu estou fazendo no livro, especialmente na última parte do livro, e é daí que surgem conceitos como a função vanguarda, é simplesmente isso, é pegar a teoria das redes, tal como ela existe na física, e aplicar as pretensões das pessoas ao discurso e as esperanças que as pessoas expressam em relação às redes ou a uma sociedade em rede, e dizer, olha, tem uma coisa aqui que não bate. Vocês devem, né, para dar um único exemplo disso, mas que é o mais importante, vocês certamente conhecem, já ouviram falar da expressão cauda longa, né? Para se referir à maneira, por exemplo, como a informação é consumida nas redes. Essa expressão cauda longa, ela é uma maneira de representar intuitivamente a curva que você vê em uma série de gráficos que descrevem o comportamento da internet, ou a estrutura da internet e o comportamento das redes em geral, em que você tem, né, uma ponta pequena aqui, muito elevada, e aí você tem uma queda brusca e uma cauda que vai se estendendo potencialmente ao infinito, que é muito mais baixo que o que você tem aqui. Isso descreve, por exemplo, a distribuição de conexões numa rede. Ou seja, você tem um número muito pequeno de nós muito conectados, um número muito pequeno de nós que conectam toda a rede, e aí você tem uma imensa maioria de nós cujas conexões são locais, exceto as suas conexões a esses nós mais conectados. Pensem nos chamados GAFA, né? Google, Amazon, Facebook e Apple. Quanto do tempo que vocês passam na internet é mediado por esses... E aí, enfim, do tempo que vocês passam nas redes em geral, né? E aí lembrem que Facebook inclui Instagram, inclui WhatsApp. Quanto do tempo que vocês passam nas redes é roteado por esses nós? Né? Esses nós estão aqui nessa cabeça minúscula da curva, e praticamente todo mundo mais está na cauda longa que se segue a isso. Isso tem o modelo de formação de redes que eu
que eu uso, que é um modelo mais amplamente aceito na física hoje, de um físico húngaro chamado Albert László Barabási, que eu cito no livro. Esse modelo teve a grande sacada de... a gente identifica essa estrutura em várias redes. Deve ter alguma explicação de por que as redes assumem essa estrutura que está no processo de gênese das redes. E eles propõem um princípio, eles identificam um princípio que é um candidato muito forte, muito razoável, a explicar por que as redes assumem, tendem ao longo do tempo a assumir essa estrutura, que é o princípio da conexão preferencial. Uma pessoa entrando hoje na internet é muito mais provável, a probabilidade dela se conectar ao Google é infinitamente maior que a probabilidade dela se conectar ao meu blog, por exemplo, que antes que vocês se perguntem, eu não alimento desde 2013, por aí, então nem se preocupem com isso. Eu escrevi 3 coisas no blog, então nem tentem descobrir onde ele está. Tem um bom motivo pelo qual ninguém vai se conectar a ele. Mas, enfim, é infinitamente mais provável que alguém se conecte ao Google do que se conecte a mim. Né? E a cada nova ligação, a cada novo nó na rede, a probabilidade é sempre muito maior de ele se conectar a um nó mais conectado do que ele se conectar a um nó comum, a um nó ordinário que está na cauda longa. Então, na verdade, a sociedade, a dita sociedade em rede, né, a dura verdade sobre a sociedade em rede e sobre toda a ideologia produzida, a ideologia aqui no sentido menos técnico e mais pejorativo da palavra, que foi produzida nos anos 90, início dos anos 2000, sobre sociedade em rede, o grande problema de toda aquela teorização era que era um monte de gente de humanas teorizando sobre redes sem se dar o trabalho de olhar a matemática das redes. E a matemática das redes apontava para uma coisa muito mais próxima àquilo que a gente tem hoje, que é, né, esses 4 nós dominando a rede mundial nessa escala de magnitude, o que vocês podem observar, a mesma estrutura se reproduzir, né, nas redes que vocês conhecem. Agora o Vitor Hugo estava falando do movimento negro no Twitter. E lá você vai encontrar a mesma estrutura. Né? Vai ter meia dúzia de influencers que são gigantescos, tem um número gigantesco de seguidores. E aí, uma queda brusca e, né, zilhões de pessoas que estão lá tentando dialogar com essas arrobas muito grandes, mas, sobretudo, retweetando, comentando, se pautando por aquilo que essas arrobas falam. De novo, as redes sociais, elas tendem a acelerar esse processo, né, de diferenciação entre os nós. E, enfim, a gente percebe isso. Se a gente observar, eu acho que ninguém fez isso ainda, mas se você fizer se alguém fizesse um estudo das redes da esquerda que desponta pós junho de 2013, a partir de um determinado momento você vai ver que, tipo, tem algumas arrobas que explodem, se tornam gigantescas, e outras que vão ficando pelo meio do caminho. Então, as redes sociais aceleram essa tendência, mas elas ainda combinam essa tendência com uma difusão, mas muito mais, né, muito menos uma expansão lateral, e muito mais uma expansão em profundidade, uma penetração de uma lógica extremamente neoliberal
do empreendedor de si mesmo, etc., na prática das pessoas. Né? Todo mundo via as redes sociais, por um lado, facilitam as pessoas que elas se tornem empreendedoras delas mesmas, porque né, é ótimo, eu escrevo uma coisa, eu posso divulgar lá, as pessoas vão ler muito mais do que elas leriam antes de existir redes sociais. Por outro lado, né, as redes premiam quem está lá o tempo inteiro produzindo engajamento, quem está se vendendo. E, enfim, eu digo isso da maneira mais neutra possível. Eu acho que tem diversos motivos, muitos dos quais são extremamente legítimos para que as pessoas façam isso. Mas as redes servem para isso, né? E elas servem e elas acabam tendo essa função de internalizar nas pessoas essa lógica. Né? Tá todo mundo lá, você está lá, você está na rede social, é para se vender. Tem uma saída para isso? Eu não sei, porque enfim, eu acho que uma das novas fronteiras para a política hoje, isso vai, já está ficando claro, mas vai ficar muito mais claro nos próximos anos, se é que vai ter política daqui a alguns anos, pode ser que a gente esteja simplesmente se batendo com tacapes nas ruínas fumegantes da civilização tal como nós a conhecemos, mas se vai ter política nos próximos anos, uma das fronteiras da política vai ser essa fronteira, está se tornando cada vez mais essa fronteira estrutural das redes. A gente precisa saber, está ficando cada vez mais claro, que a gente precisa de alguma forma de accountability, de alguma forma de supervisão sobre aquilo que os algoritmos do Facebook fazem. Por quê? Porque a gente está vendo cada vez mais que o Facebook tem condições de, né, em eleições que são decididas em margens muito pequenas, de 1%, 2%, ou às vezes muito menos que isso, ainda num sistema eleitoral como o americano, onde você tem a margem de 0,02 nos cafundós de Ohio, que determina o resultado da eleição nacional. A gente precisa ter alguma forma de controle sobre isso. Então, a questão da estrutura das redes, que tem uma função de determinação estrutural sobre as nossas vidas cada vez maior, vai se tornar uma questão política cada vez mais importante. E isso é uma das respostas para, ou é um dos caminhos para uma resposta sobre se tem saída para isso, né? Uma condição para que haja saída é que a gente se torne cada vez mais consciente da maneira como essas estruturas determinam a nossa vida, que a gente torne essas estruturas uma questão política, que a gente passe a discutir, olha, esse efeito aqui é legal, a gente quer realmente que, né, a gente quer realmente redes que produzam esse tipo de efeito, ou a gente quer um outro tipo de efeito, e como isso seria possível, etc. A outra questão é a gente começar a se tornar mais consciente da nossa própria prática, né? Por exemplo, nas redes sociais. Então, tentar resistir a essas tendências na nossa própria prática, tentar valorizar, premiar outros tipos de comportamento nas redes que não, né? Hoje em dia, se você quer crescer numa rede, se você quer se tornar mais visível, o que você precisa fazer é produzir treta, né? E ponto. Podem ser as discussões mais idiotas do universo. Se forem tretas grandes, que muita gente vai participar, pode ser uma perda de tempo infinita, mas você vai se tornar uma pessoa mais visível porque você está produzindo tretas. Isso é terrível. Você vê essa lógica penetrando, né, na produção acadêmica, por exemplo. Você vê essa lógica do clickbait, né, essa lógica de eu vou dizer uma coisa que eu vou desdizer logo em seguida,
mas eu vou dizer de maneira, né, toda errada, para provocar polêmica, porque isso vai atrair tráfego, etc. Isso está se tornando uma prática mais comum na vida de todo mundo. Né? Na produção acadêmica a gente vê isso cada vez mais. E é ruim por vários motivos, isso, enfim, mata o pensamento. Qual seria o objetivo final disso? O objetivo final seria tentar produzir um equilíbrio, seria produzir uma rede inteiramente plana. Isso não é possível. Né? Isso, enfim, tudo que o conhecimento científico sobre redes nos aponta, nos sugere, é que isso não é possível, a começar pelo fato de que as redes são dinâmicas, então elas estão, né, essa estrutura está mudando o tempo inteiro, e elas são regidas, a formação, a expansão das redes é regida por esse princípio de conexão preferencial. Então, isso seria impossível. Aquilo a que a gente pode almejar, talvez, me parece que certamente na política é isso que a gente deve almejar, é um equilíbrio maior entre nós. Você tem uma quantidade suficientemente grande de nós, mais ou menos dos mesmos tamanhos, que mais ou menos se mantenham em equilíbrio entre si, para impedir uma dinâmica, que é a dinâmica que os físicos chamam de winner takes all, né? O vencedor leva tudo, que é uma dinâmica cada vez mais comum nas redes também. Né? Eles tiveram que formular esse princípio justamente com o aparecimento do Google, que foi, né? Até então você tinha várias ferramentas de busca que competiam entre si, de repente aparece o Google, e o Google é a única ferramenta de busca praticamente que as pessoas usam hoje. Dá tempo ainda de responder as suas perguntas, Marcelo? Temos mais 10 minutos, né? 5 minutos oficiais, mais 5. Acho que o pessoal está gostando, até agora ninguém saiu. Eu acho que a gente consegue esticar um pouquinho. As pessoas que estão dormindo estão com a câmera desligada mesmo? Então eu estou com a tela cheia, então eu não estou vendo, mas parece que está muita gente com câmera desligada. Assim. Vamos lá. Bom, sobre o sistema rede, e né, esses dois pontos que você levantou, que são, aliás, dois conceitos que acabaram não voltando no livro novo. Eu não uso esses dois conceitos de performatividade e sincronização afetiva. Não porque eu acho que eles tenham perdido o seu valor ou a sua função, mas simplesmente porque o Organização Sem Organização é um livro que está muito mais ocupado, muito mais preocupado com o problema de como é que se forma um sistema rede. Então, para explicar isso, me parecia importante usar esses dois conceitos. E eu acho que a questão 10 anos depois, né, nesse balanço de 10 anos dos movimentos da década passada, a questão para a gente hoje é muito menos como é que se forma e muito mais como é que fica, né? Como é que se mantém, como é que segue existindo. Então, essa questão eu acabei deixando um pouco de lado. Mas sobre sincronização afetiva e performatividade, em relação particularmente àquilo que acontece a partir de 2013, como você perguntou, eu acho que tem duas coisas interessantes. O grande momento eu nem sei se eu menciono no livro, acho que não, mas o grande momento que comprova que demonstraria uma sincronização afetiva em junho de 2013 é aquele celebrado aquela celebrada cena do programa da Atena, eu acho, né? Que ele faz a pergunta, não sei se vocês se lembram disso, ele faz a pergunta. Foi da Atena. Vocês apoiam, como é que era a história? Vocês concordam com a quebradeira? Se concorda com a quebradeira?
E aí as pessoas, né, todo mundo vai respondendo que sim. E aí ele, não, eu acho que vocês não entenderam a pergunta. Eu vou fazer a pergunta de novo. Vocês concordam com o protesto, com o baderno? E as pessoas, sim. Então, tem um momento... Aquilo é uma demonstração de sincronização afetiva. Você tem uma massa crítica de pessoas que tá, né, uma coisa que, normalmente, as pessoas... A maioria das pessoas seria contra, né, tende a ser contra. Ah, não, mas sem violência, sem vandalismo. Naquele momento, as pessoas... Ah, quer saber? Dane-se, quebra tudo. Não estou nem aí, quer dizer, é uma coisa muito mais, uma reação muito mais emotiva do que uma reação racional, mas essa reação emotiva, né, enfim, as nossas reações emotivas estão sempre entremeadas nas nossas reações racionais, nunca existe uma separação não existe uma fronteira claramente demarcada entre as duas, e isso é relevante naquele momento porque aquilo permite uma mudança radical do tipo de ação na qual as pessoas estão dispostas a participar. Eu não sei se vocês se lembram disso, mas eu tinha, em junho de 2013, eu tinha a clara impressão que o corpo das pessoas tinha mudado. Durante um período, o corpo das pessoas tinha mudado. As pessoas estavam mais botando os peitos, partindo para cima. Estava todo mundo falando sobre política, em todos, no ônibus, no boteco da esquina, estava todo mundo falando sobre política o tempo inteiro. E tinha uma coisa, tinha um espírito meio de, bom, tem alguma coisa acontecendo, vamos lá. O que me parece que ocorreu entre aqueles grupos, aqueles movimentos que tinham sido os iniciadores de junho de 2013, foi uma confusão entre justamente essa sincronização afetiva e uma concordância racional. Né? As pessoas, do fato de que as pessoas, de repente, né, vários daqueles grupos que tinham começado os protestos de junho de 2013, tinham, durante toda a sua existência até ali, tinham sido grupos completamente pequenos, periféricos, com pouco poder de mobilização, de repente... eles conseguem mobilizar um troço gigantesco, de repente eles olham à sua volta e está todo mundo se sentindo como eles. E eu acho que muita gente confundiu essa sincronização afetiva, confundiu as pessoas estão se sentindo como nós, nesse momento, com as pessoas concordam com a gente. A gente já ganhou a discussão. Ah, é. Então é isso. Então agora é para cima da polícia e vamos fazer a revolução. Tem gente que entra nessa, que confunde as duas coisas e entra nessa linha de fuga que acaba isolando eles cada vez mais, porque aí a sincronização afetiva vai passando e não existe aquele consenso que as pessoas acreditavam que existia. Aquele consenso precisava ser construído, né? precisava ser performado, justamente. E aí entra um segundo ponto, que é essa relação performativa que supõe um feedback, né, entre o nó que está tentando propor uma ação e o restante da rede, cada vez mais para a esquerda, ela vai se tornar uma ela vai se pensar da esquerda, vai, isso é uma tendência da esquerda, infelizmente, a tendência, a esquerda tende a pensar o seu público como sendo a esquerda, basicamente. A esquerda tende a pensar que ela está sempre falando para a esquerda. E então você vai querer demonstrar que você é mais radical que aquele outro grupo lá, você vai querer botar o dedo na cara daquele outro grupo lá e dizer, ah, mas e o massacre de Kronstadt? Você está discutindo
umas coisas que, sejamos sinceros, para a imensa maioria das pessoas são inteiramente irrelevantes. Né? Aquilo não diz nada para elas. Onde é que está a nova direita? Onde é que está a extrema direita a partir desse momento? Eles estão em discussão de gamer, eles estão, né, falando sobre filme, eles estão falando sobre uma série de coisas que são objetos de interesse comum do restante das pessoas. E eles começam a produzir, produzir primeiro uma resposta, um interesse, e a partir daí adesão desse ponto, do fato de que eles estão falando de coisas que são, né, que são do interesse de todo mundo, ao invés de estarem perdidos em discussões que são completamente internas à esquerda ou filigranas da história revolucionária mundial, etc, etc. Então, para além do fato de que tem... Isso se combina a dois outros fatores. Né? Por um lado, o fato, e isso já está amplamente documentado hoje em dia, particularmente em relação ao YouTube, que o algoritmo do YouTube, em particular, favoreceu e favorece até hoje a extrema-direita, na medida, não porque o algoritmo do YouTube seja de extrema-direita, mas simplesmente porque ele vai levar você a conteúdos cada vez mais radicais, então cada vez mais extremos, porque é isso que gera engajamento. Então, se você assiste uma coisa de teoria da conspiração, ele vai levar você cada vez mais para dentro das teorias da conspiração que estão circulando lá. Então, isso se soma, por um lado, essa maneira como o algoritmo funciona, se soma, por outro lado, a uma dimensão política mais ampla, que é o fato de que a reação do governo federal, naquele momento, a reação a partir de junho de 2013, é de expulsar os movimentos de esquerda, expulsar, seja pela força física, seja pela chantagem, os movimentos de esquerda das ruas, e aí no momento em que fica só a direita, aí o governo federal diz, com razão, né? Enfim, teria que dizer, diz, bom, é um movimento legítimo, as pessoas têm o direito de protestar. O problema é que só sobrou a direita, naquele momento só tinha sobrado a direita, porque a esquerda tinha sido progressivamente expulsa da rua. Então, tudo isso se combina para gerar o resultado que gerou, que é o motivo pelo qual, né, eu sempre faço... Eu entendo essa preocupação que o Luiz tinha colocado mais cedo, e eu acho que é a preocupação de todo mundo que passou por aquele momento tem, mas eu gosto sempre de fazer essa observação. Não era que aquilo já era aquilo e a gente não sabia. Aquilo foi se tornando que aquilo já era isso e a gente não sabia. Não. Aquilo podia ter sido uma série de outras coisas, mas progressivamente foi se selecionando, né? Vários atores foram agindo de maneiras que selecionaram esse resultado de todos os resultados possíveis a partir dali. Por último, sobre a função vanguarda, bem rapidinho. Pois é. Ela é deliberadamente, ela serve deliberadamente para a ideia de chamar isso de função vanguarda era provocar esse ruído mesmo. E é uma coisa que eu, enfim, por um lado, é uma coisa que segue da teoria das redes, né, de novo, da maneira como a gente pode pensar como é que se dá a ação, como é que se dá a novidade no interior de uma rede. E aí tem toda uma discussão mais ampla sobre a recepção do discurso científico sobre auto-organização nas discussões sobre política, que a gente não vai ter tempo de entrar agora, mas podem ler no livro novo quando ele sair, e aí a gente volta aqui
e discute. Mas a ideia é simplesmente bonito gato. A ideia é justamente colocar fazer uma distinção entre vanguarda e vanguardismo. Né? Dizer, olha, a gente não tem como não pensar alguma coisa que exerça aquela função que historicamente, dentro do discurso marxista em particular, era atribuída à vanguarda. O problema é que o discurso marxista, a maneira como ele tinha pensado essa função, é uma maneira equivocada. Por quê? Porque ele pensava essa função a partir de uma filosofia da história que supunha que existia uma relação necessária entre a vanguarda e a massa e, portanto, a partir dessa relação entre vanguarda e massa, entre a vanguarda e o movimento da história. Ele supunha que a vanguarda era a vanguarda da história, que era necessário que aquele grupo dotado daquela teoria, que aquele partido dotado daquela teoria e daquela prática fosse o líder da revolução. A maior prova de que isso é falso é que, se vocês chutarem uma pedra hoje, vocês vão encontrar uns 15 partidos só na vizinhança da casa de vocês, todos os quais reclamam a condição de vanguarda da revolução. E nenhum dos quais objetivamente é, porque ninguém está nem aí para eles. Então, é evidente que essa maneira de pensar a vanguarda como uma coisa necessária, que este ou aquele grupo necessariamente será a vanguarda, é equivocado. A gente tem que pensar a vanguarda como uma relação completamente contingente. Pode ser, a vanguarda é, por exemplo, num momento, numa demonstração, numa manifestação de rua, no momento que está todo mundo correndo da polícia, uma pessoa diz, vamos dobrar por aqui, e as pessoas seguem aquela pessoa. Não existia necessidade histórica nenhuma em que se dobrasse aquela rua, e não existia necessidade histórica nenhuma que fosse aquela pessoa que dobrasse aquela rua primeiro. Mas aquela pessoa dobrou e as pessoas seguiram. Porque liderar, no final das contas, é, uma pessoa lidera apenas na medida em que outras pessoas a seguem. Liderar é apenas isso, no seu sentido mais mínimo. E é esse sentido justamente que corresponde a essa ideia de função vanguarda. Deu, agora eu paro. Poxa, muito bom, Rodrigo, essa sua exposição, né? A generosidade também, né? De você estar aqui conosco, né? Dividindo esse momento. Né? Quero agradecer as intervenções dos alunos, que para mim são brilhantes, né? Eu acho assim, fenomenais, né? Vocês são demais. Né? Eu nem tive o trabalho de falar o que eu ia falar, por exemplo. Né? Assim, o Rodrigo já me conhece desde 2013, né? Acho que a gente se conhece dessa época, de manifestações, de assembleias, de tentativas frustradas de mudar tudo isso que está aí. Né? E a gente continua tentando, né? Cada um da sua forma, às vezes a gente continua junto. E é muito bom, né, poder ter a sua participação aqui, Rodrigo. E agradeço em nome da turma, né, e lembro que no grupo amanhã, né, eu vou passar as orientações para a nossa primeira famigerada tarefa, né, o primeiro resumo crítico. Né? E aí as dúvidas eu vou tirar todas amanhã, mas já está disponível no AVA. E eu queria que o Rodrigo fizesse aí o encerramento dele, né? E a gente finaliza. Não corre esse risco. Vai que eu falo mais 15 minutos. Não, você vai ter gente, eu queria só agradecer o convite e a oportunidade de conversar com vocês. As perguntas que foram realmente excelentes e, enfim, tomara que a gente tenha outras oportunidades de se encontrar e conversar mais sobre isso, porque certamente esses problemas não vão embora tão cedo. Legal.
E mais uma coisa, eu vou inclusive repensar o Manuel Castells, né, que é o teórico que ele não quis nominar, né, mas eu nomeio. Né, é um dos, né? Tem muita gente. É, mas um dos principais. Né, um dos principais, assim. Hart e Negri entrariam também, tranquilamente. Pois é, seria o outro que eu ia citar, que são duas perspectivas que a gente vai trabalhar aqui no curso, né, mas já tendo esse approach do Rodrigo, já dá para a gente abordar criticamente essas perspectivas, né, como não sendo, como todas que nós viemos trabalhando aqui, portadoras da verdade, né? São perspectivas que estão no debate, né? E que permeiam esse debate sobre redes, sobre capitalismo, sobre resistência. A gente vai também pegar o Morozov, né? Talvez a Zuboff do capitalismo de vigilância, né? Estou pensando ainda, e o Thomas Lee sobre uberização, né? Para fechar. Morozov, que foi o cara que ganhou por W.O., porque quando todo mundo estava dizendo que a internet era ótima, ele estava dizendo que era ruim. E aí, no final, quem tinha razão era ele. Pois é, eu tinha medo dele. Quando eu fiz o doutorado, eu ficava, não vou ler nada dele, porque ele é muito pessimista, e acabei me ferrando. Né? Saiu aquela tese super otimista, e agora eu tenho que dar razão a ele, colocar na disciplina. Mas é assim que a vida funciona. Né? A gente não ganha sempre, vocês vão aprendendo. Né? Sobre o Hart e o Negri, se vocês quiserem, eu posso inclusive passar um link para vocês de um artigo que eu escrevi, um artigo bem curtinho que eu escrevi, uma crítica ao Hart e o Negri, justamente sobre a dimensão da organização no pensamento. Passa sem... Depois eu passo para o Marcelo e... Eu vou te cobrar, porque o Hart e Negri, eu vou usar uma entrevista deles, inclusive. Dialoga bem com o teu artigo. Né? Uhum. Acho que fica legal. Gente, beleza. É isso. A gente avançou 15 minutos, rendeu e renderia muito mais se não tivesse, talvez, a preocupação do horário também de cada um de vocês. Então, muito obrigado de novo, Rodrigo. Eu vou encerrar a gravação, porque eu não encerrei. A gente pode até conversar um pouco mais.